2 online grátis pela Steam por 2 dias. Vamos gravar essa partidinha só pra nós ver. Já joguei, achei legal. Jogar um Feforal. E é nóis que voa. Porra demorada, mano. Vamos ver quantos que nós conseguimos matar aí. Tá em oferta na Steam esse Call of Duty. Já ninguém atira nessa porra pra nós ver o cara. Hostile UAV incoming. Mais um aqui. Opa. Correu, mano. Viado. Vai atrás desse louco aí. Aqui, ó. Cadê ele? Banho, mano, viu o cara? Aqui. Vou pegar esse aqui, ó. Nossa, que merda! Sai, velho, com esse laser aí, velho, seu filho da puta. Ah, filho da puta. Sai daqui, cara. Nossa, eu se matei com a minha própria granada, velho. Uma anta, né? Tem malucão nesse jogo aqui. Cadê o maluco? Não, cadê o cara? Ali. Ah, que ruim, malandro. Hostile UAV above. Pulei mesmo. Foi atirar, mas eu sou uma anta.
nada por cima, porra de canto. Foi pro inferno. Não deu nem tempo de clicar. Tá uma camperadinha aqui. Porra, não vi ninguém. Ah, vai a merda lá. Hostile UAV above. Nossa, caga pra caralho. Levei o maluco na granada, né? Deu nem tempo de clicar. É isso aí, rapaziada. Fiquei em terceiro. Tá bom. Falou.